E hey, galera, bom dia. Espera só mais um pouquinho. Mas eu acho que é isso aqui mesmo. É... E galera, então, né, bom dia para vocês aí, tudo bem, né, com vocês? Vamos mais, né, para as duas aulas, uma hoje e a outra amanhã. Sobre, é... na verdade, estamos começando os cálculos químicos, a gente vai entender hoje como que eu faço o balanceamento de equações que não sofrem oxirredução. Amanhã a gente vai trabalhar com equações. Que sofrem oxirredução, também a gente vai aprender a fazer balanceamento dessas reações. Na semana que vem, a gente já começa a, falar, a trabalhar um pouquinho com cálculos químicos, que aí nós vamos entender número de mol, número de avogadro, massa molar, essas situações que nós estamos hum. nos preparando para entrar em cálculos estequiométricos. Tá? Então, nós estamos. Tirando, estamos saindo da química geral. Né? Se fosse pensar assim, estamos saindo da química do primeiro ano. Né? Cálculos químicos no momento se dá no final do primeiro ano. Então nós estamos saindo da química geral, né? assim que eu concluí cálculos químicos: massa molar, massa molecular, número de mol, constante de advogado, volume, volume, volume molar né, volume molar também. Assim que eu sair disso aí, né, e cálculos estequiométricos, a gente vai estar entrando na parte que eu particularmente, a parte que eu mais gosto, que é a parte de físico-química. Na realidade, é a parte, inclusive, que eu tenho mestrado, né. né meu mestrado é na área de físico-química, é a parte que eu adoro. É... Então, eu acredito que em duas semanas considera essa em duas semanas estaremos trabalhando aí com soluções já dentro de físico-química e é uma das partes mais importantes também para a prova do Enem para aqueles alunos que querem é, sair dessa dessa faixa de 600 700 pontos e dar aquele passo acima de 700 buscando a tão sonhada vaga em cursos que estão concorridos que precisam ter mais de 700 pontos em natureza as questões que envolvem soluções, que envolvem é, termoquímica, cinética, equilíbrio químico, pilhas, são questões de alta complexidade, como cai no Enem. E, então, quer dizer que essas questões são as questões que estão naquela faixa de acima dos 700 pontos. Então, se vocês têm é, é, o objetivo de fazer mais que 700 pontos, precisam aprender físico-química, que é onde que o Brasil não vai muito bem. Né, a galera consegue acertar questões de tabela periódica, questões de ligações químicas, até questões de, de, de ligações intermoleculares, separação de misturas, mas quando chega para cálculos estequiométricos, mas quando chega para é, lei de Hess, né, termoquímica, quando chega equilíbrio químico, cálculo de pH, ou soluções, como ano passado caiu uma, uma, uma reação que envolvia estequiometria. E reação de titulação, então era a mistura de soluções que reagia entre si, então, poxa, o índice de acerto é muito baixo. Mas para que eu consiga entender aquilo lá, eu, nós temos que perpassar por balanceamento. Eu preciso saber balancear a minha equação, eu preciso ter ferramentas é, que vai me levar eu resolver essas equações. Aí eu preciso que vocês entendam... É, que não existe método fácil, método difícil, existe aquele método que você mais se adequa. Eu vou explicar hoje para vocês dois métodos de balanceamento de equações químicas: o método por tentativa, que é amplamente o mais utilizado, e o método de algébrico, que não é tão utilizado, mas eu vou mostrar para vocês que vocês conseguem entender. Se vocês não conhecem, quando vocês passarem a conhecer, falam assim: nossa. Ah, eu posso usar aí naquelas equações que eu tenho dificuldade para balancear. Eu vou usar o método algébrico. Ele vai demorar um pouquinho, porque você vai ter que montar uma expressão, mas ele te dá um resultado mais que imediato, sem pensar muito. Né? Eu vou mostrar para vocês também hoje isso. E amanhã, como eu disse para vocês, balanceamento por oxirredução. Tá legal? Talvez oxirredução eu começo amanhã e não consiga terminar amanhã, porque eu tenho que dar uma ideia de inox para vocês mas é tempo de terminar tudo isso amanhã, né? Vamos ver como é que vocês estão inox aí, se vocês têm domínio ou coisa parecida sobre isso. Então vamos lá, galera. É, regras de balanceamento de equações químicas. Então primeira coisa, coisa bem trivial. Eu estou partindo do pressuposto que ninguém nunca viu isso aqui, né? É, eu estou partindo do pressuposto que, ah, professor, é, vamos começar do zero a introdução do zero vai chegar o um momento que, que, que vai, vai estar todo mundo no mesmo nível. Então, suponhamos que você já viu isso. Então, para você dar de boa, você sabe o que é isso. Então, você vai só espera um, alguns minutinhos que você vai chegar no nível que você deseja. Então, para a gente, uma equação química nada mais é do que uma representação gráfica. É uma representação escrita de um fenômeno químico. É, se é um fenômeno químico, então tem que, tem que ocorrer obrigatoriamente surgir novas substâncias. Então, o que é um fenômeno químico? O fenômeno químico é todo o processo que ocorre na natureza e esse processo vai ver o surgimento de novas substâncias. Nós chamamos o que tem antes dessa setinha, nós chamamos isso de reagente e o que vem depois da setinha, nós chamamos isso de produto. Essa, essa setinha indica que está formando. Então, quer dizer que eu tenho aqui, ó Fósforo reagindo com gás cloro, formando cloreto de fósforo. Esses símbolos que vêm depois e normalmente são subscritos às fórmulas, são os estados físicos das substâncias. Então, quer dizer que esse fósforo aqui está no estado físico sólido, o cloro está no estado físico gasoso e formou cloreto de fósforo no estado líquido. Perfeito? Essas nossas é, reações, esses nossos fenômenos químicos em situações, é, em um sistema fechado, em um sistema a, que nós estamos utilizando para analisar, em um sistema que nós estamos ali monitorando, em uma situação um problema, ele vai obedecer sempre às leis da física. Essas leis não foram inventadas. A lei de Lavoisier, a lei de Proust não foi inventada. Elas foram descobertas. Então, a lei da conservação da massa, a lei da proporção constante, isso não foi inventada por Lavoisier e Proust, respectivamente. Elas foram descobertas. E essas reações químicas, elas obedecem a essas leis. Tá? É, então, nós vamos partir do pressuposto que essas reações químicas, essas escritas que nós estamos fazendo, elas... Esses átomos envolvidos, eles não podem ser destruídos, eles não podem ser criados, eles só podem ser reorganizados. Vamos dizer assim. Então, o que eu tenho antes vai se reorganizar e vai formar algo diferente depois. Isso é uma reação química. Galera, é... eu quero que vocês entendam, não estou não discutindo grandeza de quantidade de matéria ainda. Nossa aula ainda provavelmente na semana que vem, né? Não é agora. A quantidade de matéria de cada substância envolvida numa equação química, ou seja, o número de mol daquela substância envolvida está diretamente relacionado é o nosso coeficiente estequiométrico. Professor, o que é o nosso coeficiente estequiométrico? O nosso coeficiente estequiométrico, galera, é esses números que aparecem aqui na frente. Ó. São esses números que nós vamos aprender a adicioná-los hoje. Ó. Esses números. Professor, por que o 1 está entre parênteses? Porque não é obrigatoriedade de colocar. Quando não aparece coeficiente na frente das minhas substâncias envolvidas numa equação química, quer dizer que eu tenho um mol. Essa relação estequiométrica, essa relação dos meus coeficientes e me da minha relação estequiométrica, minha relação matemática, é como se fosse uma receita de bolo. Se você for pegar lá, na, ah, eu quero aprender a fazer bolo de limão. Você vai lá no Google, digita lá, é receita de bolo de limão, ou vai lá no YouTube ver. Quando você começar a assistir aquele vídeo, ou começar a ler aquele texto que tem a receita, lá ele fala: ó, adicione. Duas xícaras de trigo, dois ovos. Então, ali é uma relação. Se você trocar algum ingrediente daquele, ou colocar mais de um ou menos de outro, o que, que vai acontecer? O seu bolo não vai ficar bom. Talvez não vai ficar como aquele estava que você assistiu o vídeo. Porque você quebrou aquela relação de reagentes, aquela reação de ingredientes, para ter seu produto final. Então, aqui é a mesma coisa. Então, aqui, para que essa reação de combustão do metano seja eficiente, seja completa, nós temos que ter uma relação entre essas substâncias. E essa relação me dá pelos meus coeficientes. Então, quer dizer que a minha relação é de 1 mol de metano para 2 mols de gás-oxigênio para formar 1 um mol de dióxido de carbono e 2 mols de água. Então a minha relação entre os reagentes é de 1 um para 2 e a relação entre meus produtos também é de 1 um para 2. 1 um mol de metano para 2 mols de gás oxigênio para formar 1 um mol de dióxido de carbono para 2 mols de água formada. Já esses números que são subscritos aos símbolos aqui ó, são o que nós chamamos de índice atômicos. E nós não podemos alterar. Porque essa relação inter, inter, ó, intra, intra, entre essa relação dos átomos, é o que caracteriza uma substância. Então aqui até coloquei, ó. Olha para você ver, qual que é o índice atômico aqui nessa molécula do oxigênio? É um. Qual que é o índice atômico aqui? É 2. Eu tenho duas substâncias diferentes. Aqui eu tenho água e aqui eu tenho peróxido de hidrogênio. Então, nós estamos observando que se eu trocar o índice atômico, eu tenho um outro fenômeno. Não é aquele mesmo fenômeno que nós estamos resolvendo naquela situação. Problema. Então, quer dizer que eu não posso mexer nos índices atômicos eu posso mexer simplesmente nos nossos coeficientes. E aí, gente, eu não sei como que vocês estão, eu quero que vocês me pontuem aí, se eu preciso, se quando vocês olham, por exemplo, aqui, al l 2 SO4 3. Quando vocês olham para essa substância aqui, é fácil para vocês identificar que vocês têm dois átomos de alumínio tem três átomos de enxofre e 12 de oxigênio quando vocês olham um pegar aqui uma outra aqui um pegar o ferro cianato de alumínio só para não é muito comum essa substância mas existe então ó, vamos colocar assim Fe aqui vamos colocar aqui Colocar aqui 100 aqui dentro. Vamos colocar um 6 aqui. E vamos colocar o um 3 aqui. Então, é tranquilo, é tranquilo para vocês olhar para cá e saber que tem 4 alumínios, que eu tenho 3 átomos de ferro, que eu tenho 18 átomos de carbono e 18 átomos de nitrogênio. Fala para mim aí no chat se vocês isso aí, se vocês dominam. se é tranquilo para vocês identificar ah, quantitativamente em cada substância quantos átomos de cada um nós temos. Show! Beleza. Então a gente não vai ficar, ficar preso a isso. Então vamos seguir. Galera, é, para a gente chegar numa parte da matéria que eu acredito que vocês. É, terão né, muita dificuldade, é normal, é, inclusive na graduação, cálculos estequiométricos é a nossa base da química. A gente diz é, que se o aluno não aprendeu estequiometria, ele não sabe química. Né? A gente diz isso. Ah, professor, como assim? É uma linguagem que nós temos. Se o aluno, ele passou. Pelo todo o seu curso de química, ele não aprendeu estequiometria, diz que ele, então ele é um aluno que tá com não aprendeu química, porque a estequiometria é a base da química. É como se fosse ali o nosso berço. Tudo que nós fazemos parte das nossas relações estequiométricas. Todas as nossas observações, todos os nossos entendimentos. Então eu sei que vocês têm muita dificuldade para aprender estequiometria, então por isso que eu estou aqui trabalhando primeiramente o balanceamento. Poderia estar começando direto, estecometria, sem se preocupar com o balanceamento. Então, como que se sabe? Toda equação química precisa estar balanceada. Isso é óbvio. Tá? Mas essa exigência não é simplesmente uma norma ou uma regra estabelecida por nós. As equações químicas são representações das. As equações químicas são representações das reações químicas que acontecem o tempo todo na natureza. Na água, no nosso corpo, na atmosfera, no universo, em qualquer lugar que a gente começar a observar. E obedecendo uma série de leis naturais descobertas pelos químicos, não inventada por eles. Então, não foi Lavoisier que inventou a lei da conservação da massa. Não foi ele. Ele descobriu, não inventou. Tá claro isso? Galera, continuando aí. Uma das leis é a lei da conservação da massa, como eu disse para vocês, que afirma que a massa dos reagentes é sempre igual à massa dos produtos, descoberta por Lavoisier no século XVI. A explicação para essa lei é que simplesmente os átomos, se formam substâncias e reagentes, são os mesmos que formam as substâncias e produto. Como eu disse para vocês, só há um rearranjo entre os átomos. Então, quebra umas ligações e refazem outras. Perfeito? Nós vamos ver isso, essas quebras de ligações, lá em termoquímica. Lembra a entalpia de ligação? Que nós conseguimos descobrir qual é a entalpia da reação, analisando a entalpia das ligações dos reagentes e dos produtos? Então, aqui, olha só, isso aqui está me dando uma. Está tá me subsidiando para eu entender lá ligações, lá quebra de ligações, lá entalpia de ligações, na matéria lá da fisicoquímica chamada termoquímica. Tá? Galera, eu posso dizer também, né, pensando aí em reações que envolvem íons, que envolvem transferência de elétrons, estou falando de oxirredução, por exemplo, o número de elétrons e os prótons também não se alteram. Professor, prótons? Como assim? Ah, eu estou falando de reações nucleares, eu estou falando lá da primeira e da segunda lei de sódio, lá de radioquímica. Ah, professor, então lá de radiação, sim lá de radiação também. Então você está vendo que essa química geral ela está me preparando para eu aprender coisas mais complexas. Então ela está me subsidiando. Então será que a nossa dificuldade que nós temos em físico-química talvez não é porque a minha base em química geral, né? Essa parte de balanceamento, de cálculos estequiométricos, de quantidade de matéria, de número de Avogadro. Será que isso não está fraco? Será que eu não tenho uma boa base? Será que eu não preciso estudar um pouco mais isso aí? Talvez pode ser essa a, sua, é, a resposta para os seus problemas futuros. Tá? Então quer dizer que também os números de elétrons e os prótons dos átomos também não se alteram em uma reação química. Por isso, em todas as reações e equações químicas, o total de cargas elétricas, ou seja, a diferença entre o total de prótons e o de elétrons dos reagentes é sempre igual a dos produtos. Está tranquilo para gente isso aí? Então, ó, nós estamos só trabalhando. Calma que eu vou chegar no balanceamento. Métodos de balanceamento. Opa, professor, então quer dizer que você vai nos ensinar agora como que eu vou fazer um balanceamento utilizando esses métodos. Perfeito? Eu vou vagarosamente. Existem quatro métodos para balancear. Professor, quatro? Caramba, eu não sabia que existia tanto assim. Sim, quatro. Quatro métodos. É, os dois primeiros de hoje são para equações em geral, que é o método chamado de método por tentativas. Ele é simples, mais adequado para equações com pouca substância. Então, equações com quatro com três então uma reação de síntese uma reação de decomposição uma reação de dupla troca eu vou usar né ou simples troca eu vou usar o método de tentativa mas suponhamos que eu tenho uma equação de dupla troca que eu estou com dificuldade para fazer né eu não estou conseguindo entender muito então pô eu coloco um número coloco o outro e não dá certo que é tentativa eu vou tentando tentando e às vezes não dá certo aí eu vou usar o método algébrico ele é muito útil ele é prático o tentativas ele é mais rápido. Não entenda praticidade com rapidez. Tá? O de tentativas ele é rápido, mas não é prático, porque em algumas reações você pode agarrar. Né? O método algébrico ele é prático. Você aprendeu qualquer uma, você consegue fazer. Ele é muito útil para reações maiores, então envolve 5, 6, 7, 8 substâncias. Perfeito? Então eu vou usar o método algébrico, tá? Os outros dois que serão utilizados para reações de oxirredução seriam o método íon-elétron e o método redox, que são específicos para reações de oxirredução, ou seja, quando há perda ou ganho de elétrons. Nas transformações químicas, então quando eu tenho alguém oxidando e alguém reduzindo, eu vou utilizar isso aí tá isso aí é papo para nossa próxima aula. tá legal aula de hoje cadê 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 aula de hoje isso aqui show então nossa aula de hoje ó Esses dois beleza galera então. Vamos para o nosso método geral, método das ou por tentativas. Galera, não Professor, se é meta tentativa, eu posso pegar qualquer substância? Nós normalmente utilizamos a regra do macho. Já viram falar na regra do macho? Como assim, professor? Então nós vamos seguir essa ordem, ó, metal, são os primeiros a observar, a metais. Carbono, só se for mais carbono, não é a metal, não, esquece. A metais, os outros: carbono, hidrogênio e, por último, oxigênio. Então, quando a gente estiver trabalhando por métodos de tentativas, para tentar otimizar o nosso processo, nós vamos usar a regra do macho: metal, ametal, carbono, hidrogênio, oxigênio. Metal, outros abetais, carbono, hidrogênio e oxigênio. Olha, oxigênio está sendo sempre o último a ser balanceado. Normalmente, quando você balanceia os outros, na maioria das reações, o oxigênio automaticamente já está balanceado. Tá? Regra do macho. Tranquilo? Vamos usar ela, então? Outra, eu coloquei uma dica aqui para a gente, não esquecer. Nunca modifique a fórmula, então nunca troca o índice atômico, você só pode mexer nos coeficientes estecométricos, tá então vamos aos nossos exemplos como que eu vou utilizar o método por tentativas utilizando a regra do Macho não é machismo aqui tá o nome é esse mesmo macho vamos ver. Então vamos lá, galera. Utilizando a regra do macho, como é que ficaria isso aqui? Então, ó, regra do macho. Vamos colocar. Eu vou só numerar para mostrar para vocês quem é o primeiro a observar. Macho, metal. Quem é metal aqui? O alumínio. Então, o alumínio vai ser o meu primeiro. Macho. Tem outro metal aqui? Não tem metal. Então, eu primeiro vou trabalhar com o alumínio. Ó. Tem quantos alumínios aqui? Um só. Tem quantos aqui? Dois. Então quer dizer que para ter dois alumínios aqui, eu vou colocar um dois aqui na frente. Show. Não tem mais metal agora, eu vou pro A metal. Quem é meu A metal que tem aqui? Você abre assim, ah, só tem tem hidrogênio. Não, ei, calma, aí, relaxa. A metais não tem aqui O enxofre aqui, ó, tá vendo? Ó, o enxofre. Tem quantos átomos de enxofre aqui, ó? Três. Para ter três aqui, eu não posso meter um três aqui. Eu tenho que fazer o que? Colocar aqui na frente. Pronto. Agora eu também tenho três enxofres. Professor, tem mais algum outro A metal? Não tem. Então, carbono. Tem carbono? Não tem. Então pulei. Então, ó, olha a regra do macho. Ó. Já utilizei o um metal. O A metal também já. Carbono não tem. Agora nós vamos para o nosso amigo hidrogênio, então o hidrogênio ele aparece em dois locais, ele aparece aqui, então aqui me dá um total de seis átomos de hidrogênio e ele aparece aqui também então aqui ó três vezes o da frente, então ó Então total aqui também seis hidrogênios, somando esses dois eu tenho que ter doze, então eu tenho doze hidrogênios aqui para ter doze aqui ó. Mete um 6 na frente. Agora o hidrogênio já foi. Por último, resta o nosso amigo oxigênio. Então vamos ver quantos oxigênios que eu tenho aqui? Ó, 3 vezes 1 um, aqui dentro dá 3. Vezes o coeficiente estequiométrico. eu tenho 6 átomos de oxigênio. O oxigênio só apareceu aqui, então ó, 6 também. Então a minha equação está balanceado utilizando a regra do macho tranquilo vamos para mais um exemplo vamos usar de novo a regra do macho vamos lá, ó é só uma uma organização é uma operalização do meu mecanismo de tentativa é só para operacionalizar. É só para criar um padrão de balanceamento. Eu estou criando com vocês um padrão. Um padrão. Eu tô... Olha, qual é o padrão de balanceamento por tentativa? Esse é o padrão. Para que você não faça, não se perca. Tá? Então vamos lá. Metal. Tem metais aqui? Ah, professor, eu não lembro o que é metal. O que é metal? Tá de sacanagem comigo, nós já estudamos isso em tabela periódica. Então, ó, metal. Opa, não tem metal. Tem A, metal? Hum, tem, professor, mas é carbono, hidrogênio, oxigênio, então esquece. Carbono, tá aqui. Quantos átomos de carbono apareceram aqui? Quatro. Então aqui eu tenho que ter quatro também. É, então, carbono já foi. Hidrogênio, professor, apareceu aonde? Apareceu aqui. Tem 10. Aqui tem quantos? 2. Para dar 10, 5 na frente. Show. Oxigênio, professor, tem quantos? Aqui tem só 2. E aqui tem quantos? Aqui tem 8. E aqui tem mais 5. Total, somando esses dois, eu tenho 13 átomos de oxigênio. Para dar 13 aqui. Eu tenho que colocar aqui um número decimal, porque 13 dividido por 2 vai dar 6,5. Normalmente, a gente não trabalha com coeficientes com números não inteiros. Normalmente, os exercícios pedem para a gente transformar isso em números inteiros. E normalmente vai ser meio, né? vai ser 0,5, e 2,5... Normalmente, reações de combustão aparecem assim, né? Então, isso aqui é a reação de combustão do butano. Reação de combustão, sim. Toda reação que tem uma substância reagindo com o oxigênio, chamamos de reação de reação de combustão. Está produzindo gás carbônico e água. Então, ela está meio. O que eu vou fazer? Eu vou multiplicar toda essa equação por 2. Então, agora, vou multiplicar. Ó. Todo mundo, ó. 5 vezes 2. Ó, dez. 10. 4 vezes 2, 8. 6,5 vezes 2, 13. E 1 vezes 2, 2. Então agora, a minha equação está utilizando os menores números inteiros possíveis. Sim? Professor, se fosse um cálculo estecométrico, tem problema de deixar números decimais? Não tem. Se você não tem problema em. Operacionalizar, multiplicar, dividir, subtrair, tirar raiz de números decimais, pode deixar. Agora, se você é uma pessoa que tem um pouco de dificuldade em operações matemáticas com números decimais, você pode transformar esse número decimal em um número inteiro, multiplicando toda a sua equação pelo mesmo número. 6,5 poderia também, eu poderia representar 6,5 assim. É muito comum aparecer, tá, gente? É, ao invés de eu usar 6,5, que foi o resultado da divisão de 13 sobre 12. Então, eu poderia colocar 13 sobre 2 aqui na frente também, ao invés de colocar 6,5, tá? Só coloquei para que vocês pudessem enxergar o número decimal e para facilitar o nosso cálculo. Fala para mim. Eu acho que o método de tentativa está de boa, né? Para vocês, está tranquila só aí. Vamos, então, agora para o método algébrico. Gente, esse método é muito útil. Ele é operacional. Ele é prático. Eu penso pouco nele. Não preciso pensar muito. Eu vou ter uma, uma equação matemática para resolver, mas não preciso pensar muito. Né? Eu consigo fazer ele sem, sem pensar, né? sem ficar assim, ah, professor, nossa, e aqui, e aqui, não, volto lá, não. Ele é mais prático. Ele demora um pouquinho, mas é prático. Te ajuda. Então, em algumas situações, talvez os seus problemas de balancear. Né? Às vezes, quando eu estou explicando estecometria para a galera, é... ela fala bem assim: caramba, eu estou assim, com muita dificuldade de estecometria, não sei o quê, blá, blá, blá. Ah, Aí as pessoas ficam assim: pô, Jonassi, nossa, que difícil mesmo, né? Tô com um problema. E muitas vezes, às vezes, nos impede nos impede de aprender estecometria. É, eu estou até com eu, amigo meu, né, nós estamos até com um, um curso com matrículas. nós vamos abrir matrícula semana que vem. Ele vai ser completamente online, só de cálculos químicos, cálculos e estequiometria. Só isso. É um curso complementar. São 10 horas de curso. Massa, mais esse é exercício. Tá? Só online. Tem um amigo meu que trabalha também no cursinho, no outro cursinho trabalha vitória trabalha então são cinco horas comigo e cinco horas com ele curso massa depois eu passo para vocês os os detalhes é... então vamos lá vocês já viram balanceamento por método algébrico alguém já viu fala para mim se alguém já viu fala aqui no chat para mim se já viu se já sabe fazer se já usa se prefere fala para mim Eduarda, você prefere o algébrico ou prefere o por tentativas? Ou você usa os dois, dependendo da situação? Eu prefiro o algébrico. Você prefere o algébrico, né? O Daniel? Acho mais prático. É, ele é muito mais prático, realmente, né? Ele é muito mais prático. É, parece que é, é meio que automático, né? Você não. Você já, depois que você cria a prática, e aí eu vou, eu vou mandar depois para você, assim que eu terminar, uma lista de exercícios para vocês, não a aula de hoje, a aula de amanhã. Mandar para vocês, aí eu quero que vocês façam os dois balanceamentos. Use as mesmas 20 que eu usei lá para vocês e usa tentativas e algébrico. Só para vocês só para vocês criarem essa, essa percepção que ela falou: olha, eu, eu prefiro o algébrico. Depois vocês aprenderem, vocês vão preferir o algébrico também. Então vamos aos nossos exemplos. Eu vou começar dos mais fáceis, depois eu coloco um exemplo no final da aula, um pouquinho mais complexo para a gente. Então. Esse exemplo aí. O que, que eu faço? Professor, como assim método algébrico? Eu posso usar tentativa, blá blá blá. Não. Método algébrico, você nem pensa em tentativa, você começa aqui e mete aqui. ó A B C. Cada substância dessa vai ter uma letra. Se eu tivesse mais uma substância aqui, seria D, mais outra é outra F, e assim sucessivamente. Agora, quais são os elementos que. Assim, vou precisar um bem a Claro que eu não vou fazer mais assim. Eu já olho já falo que eu tenho tanto de subir, mas eu estou ensinando para vocês. Então, apareceu nitrogênio, apareceu hidrogênio. E apareceu oxigênio. São os átomos que aparecem na minha equação. É um beabá aqui primeiro, tá? Depois vão fazer isso. Ah, mas demora mais. Não, calma aí. Estou explicando. Que é para fazer. Então, quantos nitrogênios eu tenho aqui nos meus reagentes? Ó, nessa molécula, né, no nitrato de amônio, são dois nitrogênios. Está vendo? Ó, um aqui e outro aqui. Então, eu tenho dois vezes A. Então, eu tenho dois A aqui. O nitrogênio apareceu aqui também. Ó, dois nitrogênios vezes B. Então, eu tenho dois B. Dá para simplificar. Então, quer dizer que A é igual a B. Então, portanto, o valor de A tem que ser igual a B. Por exemplo, se A for 1, B também obrigatoriamente é 1. Hidrogênio, ele aparece aqui. Quantos hidrogênios eu tenho? 4 vezes o coeficiente. Só que o meu coeficiente agora é A. Então, é 4A. É igual, o hidrogênio aparece aqui, que é igual a 2C. Então dá para simplificar também, ó. Então quer dizer que 2A é igual a C. Oxigênio, ó. Olha, olha o oxigênio aqui, ó. Ele aparece aqui. 3A. E ele aparece aqui. Então, 1 um vezes b, b, e aparece aqui, mais c. Ah, professor, então quer dizer que 3a é igual a b mais c, sim. Professor, e agora? Acabou. Eu vou atribuir, eu faço isso, eu sempre falo que a vale 1. Depois nós vamos ver o que, que pode acontecer quando eu atribuo 1, e aí como é que eu vou resolver para transformar em números inteiros. Então, se a vale 1, b vale quanto? B também vale 1, que B é igual a A. Se A vale 1, C vale quanto? Vale 2. Então, aqui, ao invés de C A, vai ser 1. Aqui, ao invés de C B, vai ser 1. E aqui, ao invés de C C, vai ser quem? Vai ser 2. A equação está balanceada. Vamos conferir? Ó, nitrogênio 2 vezes 1, 2. 2 vezes 1, 2. Nitrogênio está certo. Ok. Vamos ver agora, ó, lembra do macho? Hidrogênio. Quantos hidrogênios eu tenho aqui? 4 vezes 1, 4. 2 vezes 2, 4. Opa, também tá ok. Vamos ver o oxigênio? Ó, 3 vezes 1, 3. O oxigênio aparece aqui e aqui. 1 vezes 1, 1. 1 vezes 2, 2. 1 mais 2, 3, 3 também. Ok. A equação está balanceada. Então, quais são os meus coeficientes? 1, um, 1 um e 2. Perfeito? Babá. Babá. Calma aí. Vamos mais um exemplo. Professor, mais um exemplo. Mais um exemplo. Então, aqui, ó. A B, C e D. Então, ó, aparece nitrogênio, aparece hidrogênio e aparece oxigênio. Aí eu vou montar agora as minhas equações de acordo com cada elemento desse. Então, eu tenho 2A que é igual a 2B. Sim? 2A, porque tem dois nitrogênio. É igual a 2 vezes B, 2B. Cortou, cortou. Então A é igual a B. Vamos agora para o hidrogênio. O hidrogênio aparece aqui. 4A é igual a 2C. Ó, simplificou. 2A é igual a C. Oxigênio. 3A é igual a C mais 2D. Perfeito para gente? Tranquilo, Aí não fazer o quê? A vale quanto gente? No... Ó, a gente? Ó, a sempre que um padrão para você. A vale 1. Pronto, acabou. Sempre. E aí vamos ver, ó. Se a vale 1, b vale quanto? Ó, você resolvendo aqui, b também vale. Se a vale 1, c vale quanto? C vale 2. Show? Professor, agora eu tenho que resolver D. Eu não sei quanto que vale D. Olha a expressão que eu vou resolver, ó. Vamos substituir os valores então daqui Ficaria assim, então, ó. A não vale 1? Então, 3 é igual... C vale quanto? C vale 2. Mais 2D. Então, isso aqui passa para cá negativo. Então, quer dizer que 2D vai ser igual a 1. Então, quer dizer que D vai ser igual a 1 sobre 2. Você está vendo que deu um número decimal? Professor, quando acontece isso, o que, que eu faço? Eu teria que multiplicar D por quanto para ele virar um número inteiro? Não é por 2? Aí eu vou multiplicar todo mundo, então, agora, por 2. Então, agora, para transformar esse cara que ficou aqui decimal, eu vou multiplicar ele por 2. Só que se eu multiplicar ele por 2, eu tenho que multiplicar todo mundo por 2. Entenderam? Se aqui fosse um terço, eu teria que multiplicar todo mundo por 3. Se fosse 1 um quarto, eu multiplicaria todo mundo por 4, tá vendo? Aí, agora, olha só. A agora vale quanto? 2. Não vale mais 1. Um. B vale quanto? 2 também. C vale quanto? Ó, 4. E D vale quanto? 1. Um. Essa equação está balanceada. Perfeito? Ó. 4 nitrogênios, ó, 1 mais 1, 2, vezes 2, 4. 2 vezes 2, 4 nitrogênios. Hidrogênios, 8 hidrogênios. 2 vezes 4, 8 hidrogênios. Oxigênios, 3 vezes 2, 6 hidrogênios. Vamos do lado de cá? 4 aqui, mais 2 aqui, 6 também. Galera, fala para mim como é que tá o método algébrico. Fala para mim aqui no bate-papo como é que tá o método algébrico. Daniel, e aí, lembrou aí? O que, que achou? Você falou que não havia lembrado e tal. Massa? Gostou? <laughs> isso aí, Natália. Pô, maneiro, é massa, é iradaço, tá? É rápido, assim, é prático. Isso aí, isso aí. Quem gosta de matemática se amarra nisso aqui, tá? Claro, quem se amarra em matemática fala assim: ah, pessoal, isso é irado, é massa. Realmente é muito massa. Galera, vamos colocar aqui então: ó. ó, A, B, C e D. Quem é que aparece aqui então? Alumínio. Vamos pegar, seguir aquela regra, né? Alumínio. Depois, ah, posso colocar o oxigênio, não tem problema não. Aqui não tem regra nenhuma, ó oxigênio, hidrogênio e o cloro. São o que apareceu. Então, vamos fazer. O alumínio, ó, 2A. Na natureza, nada se cria, nada se perde, tudo se transforma. Lavoisier disse isso. Então, o que eu tenho de alumínio aqui, eu tenho que ter aqui. Eu tenho dois a alumínios e aqui eu tenho C alumínios. É, oxigênio. Eu tenho 3A de oxigênio e aqui eu tenho o que? D oxigênio. Hidrogênio. Eu tenho um B hidrogênios. E aqui eu tenho quantos? 2D. Perfeito? Tranquilo até aí? Cloros. Quantos cloros que eu tenho aqui? Ó. B cloro. E tem quantos do outro lado aqui? Tem quantos do outro lado aqui? Ó. 3C. Professor, deu para simplificar ninguém, né? Deu, não. Deu para simplificar ninguém. E aí, o que, que nós chamamos aqui? Que A vale quanto? 1. Um. Se no final aparecer alguém decimal, eu resolvo o decimal e multiplico todo mundo por isso. Se A vale 1, um, C vale quanto? 2. Se A vale 1, um, D vale quanto? 3. Se D vale 3, B vale quanto? 6. Ah, acabou. Acabou. Então, ó. Não é que não é mais A, aqui é 1. Aqui não é mais B, aqui é 6. Aqui não é mais C, aqui é 2. E aqui não é mais D, aqui é 3. Então, ó. Dois alumínios, dois alumínios três oxigênios, três oxigênios, é seis, seis hidrogênios, dois vezes três, seis hidrogênios, seis cloros, seis cloros, ah, acabou, acabou, beleza, tranquilo galera, massa né? E aí, no gongo esse é o meu desafio para vocês, para a aula de amanhã. Printam a tela aí. E esse é o meu desafio para vocês. Tá? Então amanhã eu quero a resposta desse exercício aí da Universidade Federal, né? UFC Ceará. Tá? Esse é o meu desafio Galera, um forte abraço. Amanhã, balanceamento por Ox Redução. Fui. Fizeram o print aí? Amanhã eu quero a resposta disso aí, hein? Galera, um forte abraço. Fui.